Bem-vindo ao Amigo Gringo Responde de hoje. Com convidada especial, a Patrícia, que vai me ajudar com uma pergunta bem interessante. Essa pergunta vem da Aline Domingues, que perguntou: Amigo Gringo, os americanos transam sem tomar banho? Patrícia, o que você acha dessa pergunta? Tô aqui tentando entender. Você quer dizer que, assim, no calor do momento, Aline, você para tudo e fala: minutinho, só um banho, rapidinho, espera aí. Começa sem mim, como é que é? É isso? Assim funciona no Brasil? Não, não comigo. Bom, nem aqui. Eu vou imaginar que quem escreveu essa pergunta assistiu o nosso vídeo sobre o assunto, sobre higiene, que falamos como brasileiro é o povo que mais toma banho no mundo. Eu encontrei essa pesquisa, lembra? E eu acho que isso é possivelmente o resultado dos hábitos dos indígenas, que tomavam muitos banhos nos rios, porque com certeza esse hábito de limpeza, de higiene, não veio do Portugal, que naquela época era muito complicado tomar banho, que era muito difícil esquentar água, especialmente no inverno. E sabemos que é fato que os portugueses do século XVI transavam sem tomar banho. A prova é que ainda existiam portugueses no século XVI. Mas estamos falando dos Estados Unidos. Olha, é verdade que aqui é muito mais comum tomar banho de manhã e não tomar banho à noite. Eu sei que o brasileiro diria... Eu tomo de manhã e de noite porque tá muito quente agora, mas no inverno eu não vou mentir. Você não? Só uma vez por dia, né? Não vou tomar três banhos no inverno. Mas você virou muito americano, então. É. Então, vocês falam, né, que não pode entrar na cama, se com esse sujeiro do dia, você volta para casa, sujeiro do dia, da rua em cima de você. E como que você vai entrar na cama e sujar a cama com tudo isso? Mas aqui nos Estados Unidos a gente faz, que importa? Você acha que aqui os americanos ficam doentes de fazer isso? Não, é só que vocês são mais limpinhos. Mas agora eu entendi a pergunta. Ah, tá. É mais uma pessoa que tem o sexo rotineiro, não é tipo aquela pessoa, aquele crush que você quer pegar e de repente acontece, você não vai parar ele falar: será? Tomar um banho, entendeu? Você é uma pessoa que mora com a pessoa. Ah, então. E que tá falando: ó, chegou do trabalho, toma um banho. Então, é muito comum americano chegar em casa, não tomar banho e ir pra cama, né? E se tiver outra pessoa na cama com você, e eu espero que seja o caso, né? É bem possível que você transe com ela, ou com ele, ou mais interessante ainda, com eles, né? O importante é transar.